Sejam bem-vindos ao Tempo de Reflexão. Este é um programa que usa discutir assuntos espirituais no meio corporativo. Importante destacar sempre que nós não tratamos de igreja nem de religião. O que nós pautamos nas nossas conversas é o relacionamento do homem com Deus. E nesse primeiro programa, programa inaugural, eu tenho a satisfação e certamente não poderia ter sido uma pessoa diferente para estar aqui nesse primeiro programa. Eu recebo o João Lemos que é o mestre de aconselhamento espiritual, ele é presidente da IFC Editora, que é um dos apoiadores desse programa, e o João em particular é o grande incentivador para que esse programa pudesse acontecer. João, muito obrigado mais uma vez pelo prestígio, sei que a tua vida é corrida, você está indo de novo para os Estados Unidos, mas gentilmente atendeu mais uma vez o meu convite para estar nos ajudando e, em particular, o primeiro programa do Tempo de Reflexão. Muito obrigado. Eu é que agradeço, Luciano. Obrigado por mais essa oportunidade, nós estamos juntos. Agora, a gente tem aprendido, João, que tudo é no tempo de Deus, né? Eu tenho, dentro meus temperamentos, uma ansiedade muito grande e Deus tem trabalhado isso. Mas, às vezes, eu peço, Deus, não tira a minha ansiedade de fazer as coisas para o Senhor, não. Que eu até pague um preço por isso, mas que nunca tire essa sede que eu tenho de fazer as coisas para o reino e poder ajudar as pessoas. E depois de 8 meses, não é uma gestante, né? Mas depois de 8 meses a gente está fazendo o primeiro programa do Tempo de Reflexão. E você tem acompanhado essa nossa ansiedade já há 8 meses. E hoje finalmente se concretiza esse grande sonho. Como é que você faz uma avaliação, João? Você que tem sempre incentivado esse trabalho que a gente vem desenvolvendo no meio corporativo. Olha, eu acho que toda criança que nasce com 8 meses, ela ainda é prematura. Mas como você é ansioso assim, desse jeito, eu entendo que Deus até vai fazer que esses 8 se tornem como se fosse 9. Mas eu vejo que a criança nascendo, nós temos acompanhado esse trabalho desde o princípio, seus projetos, aquilo que Deus tem colocado no seu coração. Eu creio que essa ansiedade não é uma ansiedade humana, ela é uma ansiedade espiritual, porque o nosso espírito também tem essa ansiedade, esse desejo. Eu entendo que você hoje é um empresário, que você entendeu o projeto de Deus na sua vida, e hoje é uma corrida para salvar o mundo. Então, na verdade, hoje eu vejo assim, quando eu olho para o Luciano, eu vejo um homem de negócios que entende que precisa correr rapidamente para a gente tentar salvar o maior número de pessoas que nós pudermos enquanto o planeta Terra estiver aqui funcionando, e nós sabemos que falta muito pouco tempo para tudo isso aqui acabar. E como empresário, a maior conquista que eu tive foi a minha salvação, a salvação da minha família, da minha esposa. Eu sou casado há 18 anos, tenho uma filha de 13 anos, e hoje eu olho para minha casa e vejo a minha família salva. Acho que isso não tem preço, por isso que a gente tem esse compromisso de poder levar para as pessoas aquilo que gratuitamente eu recebi na minha vida, e por isso que a gente faz esse trabalho. Agora, João, a editora, vamos dizer assim, é a grande aliada que nós temos, né? Porque as pessoas entendendo que nós somos um ser espiritual, nós precisamos nos alimentar espiritualmente, né? Como é que a editora resolveu nos apoiar? Porque tudo isso que o telespectador vê tem um preço, né? A gente está aqui abrindo mão do nosso espaço, da nossa empresa, para poder gravar esse programa, que não há nenhum interesse comercial nesse programa. Nosso único interesse é poder levar as questões espirituais, as questões de Deus para o telespectador, mas tudo tem um preço, né? E a editora IFC foi a editora que apostou, através da pessoa do João, para nos ajudar. Como é que nasceu essa decisão de poder estar com a gente, não só no programa, João, mas sobretudo também nos eventos que nós promovemos dentro desse lado corporativo? A editora, ela começa baseado num princípio que até hoje nós procuramos manter. Eu também fui empresário muitos anos e tive uma experiência muito profunda com Deus, e também hoje me proponho, desde esse tempo dessa experiência, me proponho colocar à disposição do Reino de Deus tudo aquilo que foram dons que Deus nos agraciou. E uma das habilidades que Deus nos deu foi essa de podermos ajudar as pessoas a refletirem sobre verdades. O mundo corporativo é um mundo de ilusões, é um mundo de muitas
falsas afirmações. Nós muitas vezes cremos que estamos em cima de bons princípios e no fundo nós estamos em cima de sofismas, raciocínios que parecem lógicos, mas são altamente destruidores. Eu lembro de um grande prêmio Nobel de administração que nós tivemos, que já acabou de falecer, o Dr. Peter Drucker, que esse homem conseguiu fazer uma grande revolução na administração, porque ele também era um homem como nós, homens simples, que passaram por grandes experiências com Deus. Poucas pessoas sabem que o Dr. Drucker, ele era uma pessoa que procurava colocar dentro dos seus ensinamentos os princípios cristãos. Por isso ele se tornou o grande prêmio Nobel de administração. Até hoje, as maiores universidades do mundo aprendem administração, MBAs, em cima dos seus próprios livros. Então eu creio que na alegria que nós temos de descobrir a verdade, nós vamos procurar os meios para poder divulgar isso para os nossos amigos. O caminho que Deus nos deu foi através de uma editora, que também não temos fins comerciais com a editora. Nosso propósito é divulgar o conhecimento da Palavra de Deus através de depoimentos, de testemunhos, de vida, de relacionamento com Deus. Então nós estamos muito contentes, porque dentro desse projeto foi quando nós conhecemos o Luciano. O Luciano é uma pessoa que enquadra exatamente dentro dessa visão da editora. Homens de negócios, profissionais liberais, políticos, militares, formadores de opinião, homens simples do dia a dia, que acabaram ao longo da sua história tendo experiências profundas com Deus. Então nós queremos é incentivar o máximo que nós pudermos de divulgar esse conhecimento, essas experiências, que o que o mundo está esperando hoje de nós é manifestação de homens e mulheres que se disponham a vir a público e dizer dos seus relacionamentos com Deus. Agora eu vejo esses grandes empresários, João, agonizando. São pessoas que vivem muito parecido com um teatro, com um picadeiro, onde eles representam ser uma pessoa que no fundo são pessoas muito tristes, muitas vezes doentes fisicamente, emocionalmente, com dependência de drogas, onde não tem mais relacionamento com sua esposa, talvez os filhos nem reconheçam mais com a figura paterna, e que vão levando a vida, deixa que nem diz aquele, deixa a vida me levar, né? E eu vejo o coração de Deus olhando para essas pessoas. Família é um princípio básico da criação de Deus, né? Que o homem vivesse em família e tivesse relacionamento com Deus. E quando ele olha para sua criação assim, ele vê essas situações caóticas, eu imagino o quanto o coração de Deus se entristece com isso, né? E essa é uma das razões porque a IFC Editora também entende que precisa apoiar esse projeto do Tempo de Reflexão, porque o mundo corporativo e o sistema mundial que nós estamos entrando de pós-modernidade, existe uma estratégia orquestrada por trás que nós não conseguimos perceber por causa do nosso dia a dia e do nosso tempo que está totalmente ocupado, mas existe uma estratégia para destruir todos os fundamentos do Criador. O mundo hoje, ele está numa situação muito má a nível de relacionamento com Deus. As pessoas têm tempo para fazer qualquer coisa. O único tempo que as pessoas não arrumam hoje é para parar para pensar um pouco no seu Criador. No momento que a criatura deixa de buscar se relacionar com o seu Criador, ela perde contato com o comando. É como se você estivesse num avião achando que o comandante está lá na frente, mas não tem mais ninguém lá na frente e o avião está à deriva. O mundo está voando dessa forma. O mundo não quer ser comandado por Deus. O mundo quer se comandar. Então existe toda uma estratégia, uma sistemática e todo um plano pedagógico e educacional por trás, querendo que o mundo entenda que nós somos deuses. E por nós sermos deuses, nós mesmos vamos definir os nossos destinos. Isso é um sofisma. E um sofisma que o mundo entrou e comprou. E principalmente o mundo corporativo. Então, o que vale hoje é você ser feliz. O que vale hoje é você realizar seus projetos.
E está aí o mundo corporativo para mostrar para nós, os empresários, os homens de sucesso, que eles podem dizer: sou feliz? Não, ele pode dizer: tenho muito dinheiro no banco. Mas o que adianta nós termos muito dinheiro no banco, um bom patrimônio e uma esposa já totalmente afastada da nossa família, já no terceiro, quarto casamento, nossos filhos nas drogas, nossas filhas nas prostituições, sociais, e nós chegando no fim do dia na nossa casa, não tem nenhuma razão para viver, com um monte de dinheiro, com um monte de patrimônio, sem nenhuma felicidade interior, porque Deus nos fez para que nós nos completássemos com Ele. Então, como o mundo corporativo caiu nesse grande engodo, eu creio que se nós não voltarmos a resgatar valores divinos, não falo de valores religiosos, porque nós vamos descobrindo ao longo desses programas que vai ser realizado que religiosidade nunca foi uma criação de Deus. Deus não cria religião, Deus não cria denominações eclesiásticas, Deus não cria essas coisas. Isso tudo é invenção humana. O que Deus quer e que criou foi o homem para se relacionar com Ele e ter intimidade com Ele. Como o homem acha que ele é Deus, ele não precisa de Deus. Se ele não precisa de Deus, então Deus não pode invadir nosso livre-arbítrio. Então Deus está assistindo um mundo todo caótico, e no fim ainda os homens acabam xingando Deus, porque eles deixaram Deus de fora, colhem o que eles plantaram e depois ainda xingam e dizem que Deus não existe. Então você imagina, isso é que é um sofisma. Você entrar num raciocínio que você pensa que ele é correto, mas quando você for colher os frutos desse raciocínio, você vai ver que o raciocínio foi totalmente errado e destruidor. É como um efeito de uma droga. Por isso que nós falamos que o mundo é uma droga. O mundo vive numa droga. As pessoas pensam que são felizes, mas elas não são. E cada vez elas precisam aumentar mais a dose da droga para poderem se satisfazer. E a Bíblia diz que nunca o homem será feliz enquanto ele não tiver intimidade e comunhão com o seu Criador. É, a gente tem aprendido nesse breve início de trabalho, João, o quanto essas pessoas têm dificuldade em reconhecer a existência de Deus em suas vidas, quer seja por preconceito ou mesmo por vergonha. Da onde vêm essas barreiras em reconhecer seu Criador em suas vidas, João? Luciano, eu creio que você vai ter a oportunidade de entrevistar vários empresários aqui, homens de negócio. Você vai ver que alguns vão acabar dizendo para você que não é nenhuma questão de preconceito, é uma questão de oportunidade. Isso é verdade. Outros, por questão de vergonha, outros por questões de preconceito. Eu acho que é uma mescla dessas coisas todas. Mas o que eu queria ressaltar, aproveitar que nós estamos começando esse programa e você e o telespectador seu vai ter a oportunidade de chegar à conclusão, observando todos os entrevistados que vão passar ao longo dos anos aqui. A questão brasileira é que nós somos um povo que, quando nós fomos colonizados, o evangelho verdadeiro não chegou no Brasil.